gente, a gente começou puxando pela touca. Essa touca ela é quadriculada, então fica melhor. Tem umas redondinhas, mas a gente preferiu essa. E vamos puxando em quantidades pequenas, mechas fininhas, intercalando, assim. Não teve, ah, vamos puxar só daqui ou vamos puxar só de lá. A gente intercalou onde que ela queria as mechinhas. Então foram intercalando. E a misturinha aí, o legal da água oxigenada é que ela é em creme, como vocês podem ver, e ela é roxinha. Esse é o legal, e eu acho que faz o efeito mais clareador possível. Como ela é roxinha, como ela é mais em pasta. Então, são uma medida de pó para duas medidas de água oxigenada. E misturar tudo bem misturado para ficar uniforme. Depois passar mechas, massageando para o produto entrar bem nos fios. Então massageando e indo passando bem na raiz, tá, gente? A touca tem que ser o máximo possível bem coladinha na cabeça, não pode ficar frouxa, porque senão fica aquela marca, acaba ficando, e quem tem um cabelo preto ou mais escuro acaba ficando aquela demarcação laranja. O cabelo embaixo até fica bem claro, mas em cima fica aquela marca laranja. Então é bom a touca bem firme e botar um papel alumínio e esperar por de 40 a 1 hora. Aí ficou bem laranja mesmo. Então a gente resolveu repassar para ficar branquinho, mais branquinho, pro tonalizante conseguir neutralizar o amarelo, tá? O laranja é muito difícil do tonalizante neutralizar. Então a gente passou de novo e deixou de novo de 40 minutos a 1 hora. Depois foi lavado com esse shampoo da Forever Liss, o Platinum. Ele é roxinho escuro e ele já ajuda a neutralizar também o alaranjado, o amarelo do cabelo. Ele ajuda bastante. E loira tem que ter esses produtinhos, né, gente? Depois foi passada essa máscara da Mega Blonde, que ele neutraliza o amarelo também, muito bom efeito platinado da Forever também. Forever tem bastante produtos bons para loiras, nossa, muito bom. E foi passando bastante, enxaguando para tirar. Depois passamos o tonalizante. O tonalizante que vai neutralizar o amarelo, que vai deixar um efeito mais cinza, mais platinado, mais branquinho assim, né? Foi uma mistura, tá? Dessa coloração, desse tonalizante. Esse é o corretor azul, como vocês podem ver. E esse é um tonalizante que eu não sei o nome, mas eu acho que é o prata, é o tonalizante prata. E depois passar um condicionador só pra poder tirar a touca, um creme pra sair com mais facilidade, pra não quebrar o cabelo. Pra quem faz em casa, pra quem faz mechas em casa, a touca facilita muito. Após isso, a gente passou mais uma máscara pra tirar. A gente enxagou do condicionador e passamos a máscara. Agora, ela vai tonalizar o cabelo dela embaixo, tá? Aonde não foi feito as luzes, tá? Então, pra ficar uma coisa mais uniforme, vai tonalizar o cabelo embaixo. Depois tonalizado, a gente deixou um máximo 5 minutos e secando o cabelo para ver como é que tinha ficado.
Depois ela fez uma escova. E olha só já as mechinhas mais branquinhas foram que foram feitas agora. Olha só que lindo que ficou. Deu um contraste bem legal. E é super fácil fazer em casa, não tem muito erro não na touca. As partes mais branquinhas foram feitas agora. Então olha só que lindo que ficou. E esse é o resultado. Espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo e até o próximo.